aí, eu sou o Noilan pessoal e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui no PKXD. E pessoal, hoje eu tô aqui mais uma vez no PKXD pra fazer mais um vídeo muito legal, porque hoje nós vamos finalmente nos transformar em super-heróis novamente no PKXD. Mas é o seguinte, antes da gente virar super-herói, eu tenho uma missão muito difícil que só um super-herói conseguiria fazer. Eu preciso pegar aqueles 3 bolos que estão ali num tempo muito, muito rápido. E esse tempo é o tempo que você tem pra deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Então faz tudo isso rapidão, porque não dói a mão e não cai o dedão, e eu já tô correndo pra lá. Vai rápido, galera. E eu quero ver quem vai conseguir deixar o like antes de eu pegar esse, e também esse, e também esse, e prontinho! Acabou o tempo! E aí, galera, vocês conseguiram deixar um likeão aqui no vídeo? Se você conseguiu, comenta pra gente saber. Sabe o que que você comenta? Pega a palavra secreta desse vídeo, vai ser o que esses super-heróis aqui que eu estou no PKXD são. Você conhece esses 4 super-heróis aqui? Se você conhece eles, comenta aqui embaixo, porque eu quero saber e vai ser muito, muito legal. Até porque, galera, esses super-heróis aqui, eles, na verdade, tem mais uma amiga deles que eu não consegui colocar bem aqui, mas que talvez ela pode estar num próximo vídeo se vocês gostarem. E eu sei que meu amigo gosta muito desses super-heróis, então eu já vou lá falar pro Fidelis, que tá me esperando bem ali, que esses super-heróis estão no PKXD e vamos ver qual vai ser a reação dele ao saber disso. Fidelis, amigão! Fidelis, você tá aqui? E aí, Noilan, beleza? É você mesmo? Sou eu mesmo. É porque eu tenho que te contar um segredo. Contar um segredo? Demorou, fala aí. Eu descobri quem era que tava com cheiro de chulé na semana passada. Ah, isso daí eu já sei, já. Quem que era? Você. Não era não, era isso que eu ia falar não. Mas só porque você me zoou, eu não vou mais te contar a novidade, porque tem super-heróis no PKXD e eu vou lá falar com eles e você não vai, tchau. O que? Super-heróis? Tá bom, então eu também tenho uma novidade pra você. Eu também tenho uma novidade, já que você não vai me contar, eu também não vou contar. Que novidade? Eu conto, é brincadeira, meu. Era brincadeira, claro que eu vou contar pra você. Você é meu amigão do peito. Ah, tá bom, então me conta. Não, conta você primeiro. Não, conta você primeiro, você falou primeiro, você conta primeiro, depois eu falo a minha. Tá, os Jovens Titãs estão aqui no PKXD. O quê? Os Jovens Titãs? Sim, o Robin, a Estelar, o Mutano, o Cyborg, tá todo mundo por aqui. Caraca, eu não acredito, mas eu não vi nenhum deles aqui. Eu tô aqui jogando tempão. Mas você vai ver, não se preocupa. Mas o que eu quero saber é qual que era a novidade que você tinha pra me contar. Se não foi legal, eu vou ficar triste. A novidade que eu tenho pra contar pra você é que eu fui procurar um banco pra sentar aqui na praça e não tem nenhum, mano. Tiraram todos os bancos da praça, olha. Que doido. É verdade, eu nunca tinha reparado nisso. Mas isso não é uma grande novidade, Fidelis. Ah, mas eu tava cansado e eu queria sentar, então pra mim era uma grande novidade. Ah, que pena que você tá cansado, porque eu já sei onde o Robin tava brincando e aí você não vai querer ir lá falar com ele já que você tá cansado. Não, mas eu vou, depois eu descanso, não tem problema não. Eu fiquei sabendo que ele tava ali na Ilha da Páscoa. Na Ilha da Páscoa? É, ele tava lá brincando. Então partiu, Ilha da Páscoa, bora. Vamos falar com ele. Bora, eu vou entrar aqui, ó. Ah, eu quero muito falar com ele, Fidelis, vai lá ver se você encontra ele. Muito bem, galera, agora tudo que a gente precisa fazer é ir lá no Fidelis e começar essa trollagem muito legal. E como o Robin, ele tem um montão de acessórios legais, eu vou chegar lá já voando com a asa delta nova aqui do Glider Rings. E eu quero ver qual vai ser a reação dele, ó. Vamos chegar lá voando porque ele já está bem... ele tá lá, galera, me esperando, ó. Vamos lá, então, fingir que nós somos o Robin. Ah, olá, tudo bem? Olá. Quem que tá falando? Sou eu, o Robin! E aí, meu amigo? Tudo bem? Caraca, o Robin veio voando, velho! Você gostou da minha nova mochila jato? Caraca, gostei. É a mochila lá do Glider, né? É, na verdade, quem me deu essa aqui foi o meu amigo Bruce. O Bruce? Sim. Bruce Wayne. Sim. Nossa, você deve conhecê-lo como Batman. Exatamente, o Batman é meu amigão. Meu Deus do céu, é mesmo, você é aprendiz do Batman, caraca, velho. A gente pode conhecer ele? A gente pode sim, mas
Eu achei que você ia ficar mais feliz em me ver, porque eu sou o Robin, eu também sou muito bom. Ah, você também é muito bom, mas o Batman é o Batman, né? Você é aprendiz do Batman, então se você é aprendiz, é mais legal o outro. Que é mais legal o Batman, eu não vou mais brincar com você então. Que pena. Não. E os outros jovens titãs? Ah, eu não sei, talvez você pode encontrá-los por aí. Até logo. Ai, meu Deus do céu. Galera, a gente trollou o Fidelis. Ele vai ficar todo triste achando que o Robin não gosta dele. É uma pena, mas quem mereceu ser trollado foi ele, né? Se ele falasse isso na frente do Robin, o Robin ia dar só um assim nele. Eu acho que o Robin não ia ficar muito feliz, não. Vamos aproveitar pra virar agora, então, um outro titã. Qual será que a gente pode virar? Eu acho que eu vou virar o Noilan. Porque se eu for o Noilan, ele vai vir pra cá e vai me contar que falou com o Robin. Eu quero só ver qual vai ser a reação dele. Ou se ele vai... Ele não vai me falar, né, galera? Não sei se ele vai falar ou não. Vamos esperar o Fidelis aqui no centro e vamos ver se ele aparece pra falar pra gente. Porque ele tava lá em cima. O que você tá falando aí? E aí, Fidelis, você tá aí? Tudo bom? Tudo bem. Tá falando com quem? Ah, eu tava sozinho, porque eu fui lá em cima e não tinha ninguém. Mano, eu encontrei o Robin, velho. Sério? E cadê ele? Sério, ele tava lá em cima, ele veio voando, só que aí ele saiu fora, porque ele ficou meio triste que eu falei que queria ver o Batman. Ah, por que ele ficou triste? Ah, porque ele falou que conhecia o Batman. Eu falei, ué, então eu quero ver o Batman, né? Ai, Fidelis, você deixou o Robin escapar. Mas, ó, a sua sorte é que quando eu tava aqui, eu ouvi boatos que o Mutano tava ali dentro do pet shop. Você sabe que ele tá lá, que ele estaria no pet shop, né? Nossa, será que ele vai virar um pet? Ah, provavelmente. Eu acho que é melhor a gente ir lá tentar falar com ele. Demorou, bora pra lá, velho. Vamos, nossa, só vou correndo. Vamos ver se ele tá aqui dentro do pet shop. Ah, olha, tudo bem? Cheguei aqui, cadê vocês? Tem alguém? Ei. Alguém me ajuda! Quem tá falando? Alguém me ajuda! Meu Deus, é o Mutano! Eu sou o Mutano! Ah, eu não acredito, velho! E aí, garoto, Mutano, você pode me ajudar? Beleza! Mano, você é meu preferido aqui do Jovens Titãs, viu? Sério? Ah, muito obrigado! Você também é meu preferido aqui do PKXD! Ah, legal, mano! Ah, não, tenho que falar depois isso do Noilan! Ah, é o quê? É, depois do Noilan! Você prefere o Noilan do que eu? É porque o Noilan é o mais bonito do PKXD, né? E o mais legal... Você é o quê? Você... Mas quem me falou isso foi a Estelar. Mentira, sim, ela não falou nada. Ela me falou que tem um crush nele. Meu Deus, você... Acho que vocês estão... Só que ela falou isso e o Robin estava perto. Então o tal do Robin não gosta nada do Noilan. Eita, nós. Aí vai dar confusão, hein? Pois é, eu acho bom o Robin não se meter com o Noilan, porque o Noilan é muito forte. É, peraí, quantos dedos tem aqui? Tá me enxergando bem? Sim, por quê? Eu acho que você precisa de óculos, hein? Que história é essa? Ah, eu acho que você tá precisando de óculos. Não é possível, né? Você pode me ajudar? Eu preciso virar um pet desses e eu não consigo me transformar no PKXD. Ah, por quê? Ah, eu também não sei. Eu não sei como é que se transforma em pet. Ai, eu marquei com a Estelar de a gente se encontrar lá no topo da torre do PKXD. Só que não deu certo. Ai, meu Deus, e agora? Eu não sei como é que eu faço pra subir lá, porque eu preciso virar um pet que voa. E a gente pode dar um jeito, como a gente vai fazer? A gente pode tomar um power-up, tomar alguma coisa e pegar uma armadura e pular lá em cima. Boa ideia, amigão. Mas você poderia fazer um favor enquanto eu tento me transformar? Se encontra com a Estela lá no topo da torre e avisa pra ela que eu já vou, que eu tive um probleminha, mas que eu tô indo pra ela não me deixar. Tá, é na torre do lado de fora ou na torre do lado de dentro? Na torre lá de dentro. Ah, tá bom, então eu tô correndo pra lá. Até logo. Até logo. Ai, galera, que legal. A gente inventou uma baita história falando que a Estelar é afim de mim. Já pensou? Agora o Fidelis deve achar que eu sou um galã muito bonito. Mas, na verdade, é só história. Vamos ver se ele vai ficar me zoando depois dessa. Vamos lá agora de Estelar e vamos falar que a gente tem um crush no Noilan. Que, no caso, sou eu. Oi, tudo bem? Ele já tava aqui, galera. Ai, meu Deus. Olá! Alô? Estelar? Mutano, você tá diferente. Eu não acredito. Eu não sou o Mutano, não. Eu sou o Fidelis. E cadê o Mutano? Eu marquei de encontrar com ele aqui. Não, ele ficou lá. Ele tava lá no pet shop porque ele tava tentando virar um pet. Ah, que pena. Desse jeito ele não vai me
chegar a tempo de me ajudar a montar o jantar romântico. Você vai montar um jantar romântico pro Noila? Sim, porque é muito bonito. Eita, nós tem problema de visão esses titãs. Ó, quantos dedos tem aqui? Ah, tem... tem 5. Não tem 5 nada, que eles são grudados, então é só 2 só. Ah, esse jogo é muito diferente. Mas ei, você sabe quem é esse tal de Noilan? Porque todo mundo só fala nele, eu vi uma foto dele, ele é muito bonito. Mas ainda não encontrei com ele pessoalmente. Tá bom, ele é meu amigo, eu posso te ajudar então nesse jantar aí. Se você quiser, eu posso te ajudar. Você poderia trazê-lo pra mim conhecê-lo. Tá, e cadê ele, falando a verdade nisso? Eu não sei. Eu tinha visto ele lá no centro e ele falou que tinha visto, mas até agora eu não vi. Eu não sei, você vai lá procurar ele pra mim. Ah, mas deixa eu ver aqui de cima da torre, porque ó, pelo que eu tô vendo lá na cidade, não tem ninguém, mano. Ai. E aqui também não, e já tá tarde, cadê o Noilan, velho? Ah, eu não sei, você tem que ir lá procurar ele pra mim, né? Ah, talvez ele esteja na casa dele. Eu vou procurar ele na casa dele. Tá bom, até mais. Oi, galera, qual é a casa que eu tô? Nossa, ainda bem que é a casa Loft. Se fosse alguma casa que tem foto, tipo a casa Foguete, ele ia ver a foto e ia saber que sou eu. É melhor a gente virar logo o último mutante que falta, que é o Cyborg, e ir lá falar com o Fidelis. Vamos lá falar que a gente tá atrás do Noilan também, porque ele vai ficar achando que eu sou muito legal. Na verdade, eu não sou nada, né, galera? Eu sou só eu. Só que, já pensou? Se todos os jovens titãs estivessem todos assim atrás de mim, ia ser legal, ia ser top. Então vamos lá agora. Olá, boa noite. Tudo bem? Cyborg? Olá, eu estou com fome e vim até a melhor hamburgueria da cidade. Você poderia me dar um hambúrguer? É, na verdade eu tenho uma missão pra vocês. Vocês, já que vocês estão aqui no PKXD, eu preciso de uma missão urgente. Que missão, garoto? Missão de encontrar o Noilan, ele desapareceu. Ah, o Noilan desapareceu? Não é desapareceu. Possível. Como um dos maiores do PKXD desaparece assim? O Noilan, ele é o maior herói que já teve. Maior herói? Maior que vocês, jovens titãs? Sei. O Noilan é o nosso professor. Ele é o professor dos jovens titãs? Sim, ele que ensinou o Robin a lutar. E eu também. Ô, louco, velho. Isso daí é novo pra mim. Mas então, beleza. É, já que ele é tão bom assim, acho que ele vai aparecer qualquer hora, né? É, vai sim. Enquanto isso, eu vou fazer uma boquinha, porque eu fiquei sabendo que a hamburgueria do Noilan é a melhor da cidade. É, então, enquanto ele não aparece, agora é minha. A hamburgueria agora é minha. Ah, tudo bem, então, tudo bem. Nesse caso, eu vou procurar esse tal de Noilan e já volto, beleza? Ah, procura ele lá. Ué, tal de Noilan, você não falou que ele era o melhor e agora é tal de Noilan, não era? Te ajudava? Claro, porque eu me confundo, porque ele é tão bom que nem às vezes eu acho que ele que me deu aula. É, até logo. Ah, tchau, garoto. Tá bom, então, você tá meio estranho. Tchau. Aí, galera... Tô falando que a mentira tem perna curta. É melhor a gente virar logo o Noilan pra ver qual vai ser a reação do Fidelis. E de quebra, a gente ainda ganhou um hamburguinho. Rau! Muito bom. Agora sim, vamos lá falar com o Fidelis. Vamos ver qual vai ser a reação dele. Oi, Fidelis. Voltei, meu. Obrigado por cuidar da hamburgueria pra mim aí. Ufa, Noilan. Aleluia, mano. Você tem um jantar marcado pra daqui a 10 minutos já. É, daqui a 10 minutos? Ó, eu preparei toda a hamburgueria pra o seu jantar romântico. Que legal, mas jantar romântico com quem? Com a Estelar, ela tá apaixonada por você, viu uma foto sua aí na Yuni e tal. A Estelar dos Jovens Titãs? É a Estelar dos Jovens Titãs mesmo. Mas eu não achei que ela tava aqui, eu achei que era só o Robin. Não, tá todo mundo, Estelar, Robin, Cyborg, Mutano, e todo a Estelar mundo aqui. É apaixonada por mim? É, ela e tá apaixonada. Quem te disse isso? Ela mesma. Ela mesma? E o Mutano também confirmou. Meu Deus do céu, que top, Fidelis! É, muito top, eu nem sabia que você treinou já o Jovem Titã, você é brabo mesmo, hein, Noilan? Viu, você... Cara, quem te contou isso? Eles te contaram o Segredo Supremo? Contou, Cyborg contou. Ah, não tem problema, você já deveria saber, porque você é meu amigo. Então, Fidelis, eu sou um super-herói, na verdade, sabia? Caraca, você escondeu isso de mim, mano. Sim, é uma pena que o Cyborg tenha te contado isso, né? Ah... E que a Estelar esteja afim de mim, né?
E que o Mutano também, você falou com o Mutano, né? E também com o Robin, né? E agora era... você vai falar, sabe com quem? Ah, olha só que eu tô de Robin, eu tenho duas espadas. Você vai falar vai, com mas... chaminha. Mas as espadas não são suficientes. Vai, volta aqui, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Volta, elevador. E deixa o like, passa no canal do Fidelis. E me segue também, que o Fidelis tá bravo. Ai, galera, é melhor eu correr agora, porque a situação não tá boa pra mim, não. Desculpa, Fidelis. Boa.